Mas o motivo desta nossa sessão é um motivo bastante significativo, porque nós estamos prestes a nos despedir de um dos nomes mais respeitados dentre os juristas, pensadores e membros da magistratura nacional. Todos sabem que nós estamos falando do nosso querido desembargador Walter de Almeida Guilherme, que encerra a sua trajetória na magistratura de São Paulo, depois de ter honrado o Ministério Público do Estado de São Paulo, na condição de ministro do Superior Tribunal de Justiça, e a presidência do Tribunal de Justiça recebeu um ofício encomiástico do presidente e ministro Francisco Falcão, agradecendo ao Tribunal de Justiça de São Paulo haver cedido o fulgor, o empenho, o brilho dessa figura exponencial que é o desembargador Walter de Almeida Guilherme. Eu tenho inúmeros motivos para saudar com muito afeto, respeito e carinho o desembargador Walter de Almeida Guilherme. Eu devo ao eminente desembargador, ministro do STJ, Walter de Almeida Guilherme, uma delicadeza que não tem condições de ser efetivamente objeto de gratidão, porque se Vossa Excelência tivesse disputado a presidência do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, muito provavelmente eu não poderia ter concorrido. Então eu não poderia terminar minha carreira como presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, uma coisa que me orgulha, me honra muito, mas eu devo a Vossa Excelência essa nobreza de caráter, essa generosidade de haver permitido que alguém mais novo só na carreira, mas que não poderia disputar, tivesse condições de disputar e tivesse merecido a generosidade do voto dos meus pares. Então, desembargador Walter de Almeida Guilherme, essa despedida não é uma despedida meramente formal, é o reconhecimento de um amigo e admirador seu, que sabe que a República não poderá dispensar dos seus préstimos, da sua experiência, da sua erudição. Eu espero que Vossa Excelência continue a oferecer à República Federativa do Brasil aquilo que Vossa Excelência conhece, principalmente em termos de direito constitucional. Você é tido e havido como o maior constitucionalista do nosso tribunal. E realmente faz jus a essa qualificação. Trabalhamos juntos aqui no órgão especial e muitas vezes eu aguardava o seu pronunciamento sobre matéria constitucional antes de emitir o meu voto, porque os seus votos, na verdade, eram lições para todos nós. Outro dia eu ouvi uma expressão: como é útil a vida da pessoa justa, do justo. E isso se aplica diretamente a você, Walter. Você é uma pessoa, antes de mais nada, justa, que alia esse sentimento de justiça à inteligência, à destreza nas interpretações, às ponderações serenas, mas ao mesmo tempo fulgurosas. E a gente sempre tem aquele sentimento de admiração, que junta um sentimento de carinho, um sentimento de amizade. E lembro que quando chegamos aqui, estou aqui há 2 anos e meio mais ou menos, tivemos a oportunidade aqui de debater assuntos interessantíssimos, convergimos, divergimos, mas tenho certeza que aprendi muito com você.
Você sempre foi, para mim, um grande professor. Você me ensinou muito, né? E quero dizer para todo mundo, Walter, você não vai ficar de pijama mesmo, né? Até porque, se Deus quiser, mais ou menos daqui um mês nós estaremos nos matriculando no Sete Sapiência, né? Para a gente começar a pensar num novo caminho que é a psicanálise. Seja feliz, Walter, tá? E fique sempre com a gente. Vossa Excelência, no seu dia a dia, principalmente neste órgão, também nas várias nas sessões criminais, sempre cuidou de procurar o lado exato da lei, o lado mais equilibrado, para fazer a melhor justiça, para buscar um ideal muito distante. E já dizia Cora Coralina que a vida é uma escola que não cobra matrícula, cujo mestre é o tempo. E Vossa Excelência deixou passos fundos na terra que servirão para as gerações futuras que aqui vierem tomar os novos assentos na renovação que é sempre profícua. Prazerosamente, a Procuradoria-Geral de Justiça se associa a essas justas e merecidas homenagens que ora são prestadas ao desembargador Walter de Almeida Guilherme, com ensejo de sua aposentadoria. Por mais de 10 anos, seguramente, tivemos o especial privilégio e honra de atuar profissionalmente junto com Vossa Excelência. Mas o orgulho maior é o de ter sido desembargador do Tribunal de Justiça de São Paulo. Eu não sei se difusamente, mas acho que sim, já acalentava esse sonho quando estava na faculdade. Não cheguei a comentar ou a dizer, mas estava no fundo da consciência, um dia, quem sabe, serei desembargador do Tribunal de Justiça de São Paulo. E, por absoluta impossibilidade, por incrível que pareça, realizei este sonho. Realizei o sonho de ser desembargador do TJ de São Paulo. E até confesso, quando nós tínhamos o gabinete na Avenida Paulista, eu morava perto e ia a pé para casa. E nos primeiros dias eu saía do tribunal pela Avenida Paulista impando de orgulho. E já tinha mais de 50 anos, parecia um adolescente, andando pela rua, dizendo eu sou desembargador, esperando que os passantes reconhecessem que eu era desembargador. Só faltava pôr aqui na testa, eu sou desembargador do TJ de São Paulo. Por quê? Porque era um sonho realizado, uma realização. E realmente eu andava pelas ruas, mas não era reconhecido como tal. Enfim, aqueles que aqui vieram, aqueles que aqui estão, o meu muito obrigado. E, para terminar, encerro com Rabelais. Nada tenho e devo muito. O resto eu deixo para os pobres. Obrigado.